Hello, Zé, aqui Ei, com conexo aí, vai, vamos acabar, ok. Sorry, boss, sorry, boss. Vendo, coquita rolê, Então, ok. um orderly suspect. Então, well, esse aí não sabia que eu acho. É, Wara, não está vindo, não me diz que é a Você tank? É, Chorias. What the f... Where's the Morgana? Coisa baixa, a Morgana, top. Não, me imprimi na areia, homie. Coisa baixa na top. Ainda me vou kiss. Oh, ok. Me grabe da Switch, eu tô com kiss, eu tô com pequeno. Ei, notinas, não me chance de Zhongli, não me chance de Zhongli, não me chance de Zhongli. É possível? Af não, ele vai beber água, não? Vai beber água, só. Ah, mas tem essa só aqui. Sim, não me chance de mais. Ai. Eu acho que tem de bom que me dá baiaxi. Porcaria, não? Não vai matar ninguém, né? E não tá baiaxi nada. E tá diz, vai quipa, tá vendo? Hide and seek. E como é que tá? Timo, hide and seek. Damn it. Isso é muito bom. Não é mais bot lane, não? Porque vai um tico não. Bot? Ok. É. Aqui, ó. Dread numa. Bora, bora. Porque vai jungle só. Porque vai jungle? É. Isso é. I'm not middle. Our rage is beyond your control. Do what I'm asking, velho. Thank you.
Yo, correndo para Oh, na top de um dia, André. Oi, é? Vai comigo com o boquete. Ei, Elmo, não me joga, não me joga, não me joga. Elmo, não me joga. Tipo, quem vai top sim? É, me joga, me joga. Bom, vai jogar numa só, vai jogar me também, a mid. Bom, vai top que coisa. Eu não sei se ele quer vir Olha lá, é de boa, que pinta, vou sentar a sua. Brother, like on by Jack stop. So the Jack stop from Gitunga. Tourist, give me a Tourist, give me a room. I'm not going to say that. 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 Bom, vai Jack se eu não estou lá, eu lembro que da pessoa é que se vira para a bottom lane. É de si, tá? Sim, sim, sim. Pois. Não é, não é? Não me diz que é que ele é de certo ali. Não, dá vai numa. Dá vai numa. Vamos dar ready. Basta botar ready. Turendo aqui da Smite, o Amestre e Runes. Ok, sim? Não, me dê bem de pensar ainda. Oh my god. Ai, no brother. Ah, no brother. Quando que falta o internet do. Não, meta base da PN. Ei, Churis, com o teleporte, com o teleporte flash. Com o teleporte flash. Teleporte flash? Sim, teleporte flash. Ai, ai. Pô, vá, rádio a boa, rádio a boa, por favor. Vamos lá, vai. Que teleporte lá? Teleporte lá, agora vou buyback, books. Vou teleporte para o teu. Vou teleporte. Agora, lá, capisa, agora aqui. Bota gano, tá? Bota o recall, buyback. Bota teleporte, bota primeiro teleporte, primeiro o turret, que botinho na top lane, bota buy turret. Mas o teleporte vou buy na turret. Vou teleporte para o turret, vou ward, vou minion também. Minion. Certo. Porque split push, então tem minion, vou teleport. Shrooms. Ah, tá, B. Riba é parede dos shrooms, não, B. Ok. Mas lá acabou essa hora de teleport, é caso, né? Ei. Oh. In game, ok. Lá vamos lá. Feliz noite, como é essa? Stay. Tu és vidente, né? Não sei. Oh, mané, me... Surrender é tu, né? Ai, ai... Um perpac e blete. Perpac, Kiko? Surrender é tu, né? Pá. Kiko, que passa? Almer, que passa, sua? Eu não sei se você com? Eu acabo de ver se você está com a sua. Vamos, vamos, vamos. Eu tenho uma confiança no botinho. Eu vou começar com o Blue. Não se preocupe com o Almer, sua. Eu tenho uma capinha. É o time do mês? Yeah. Churas, churas, começa com Doras Blade, não? É o teu lifestyle também? Doras Blade? É. Eu compreendo isso aqui, Oriento. Sim, não, então não está o Doras Blade. É Ender 20. Mangragas, mangragas, que passava? Tunga Tetras. Eu boto assim do spam mesmo, Mike. Oh, shit, não, eu vou cumprir isso. Vamos ver? Não estou bem. Bora, não estou bem. Bora, bora, aqui para o primeiro cell. Bora, bora, por aí. Aqui para o primeiro cell. Ela é a primeira cell, acaba. É, é a primeira cell. Não, é bom do. É bom do C dele para o B. Comitação do Eric.
É pel banicel. Do button banicel. Ah. Ok, primeiro vez. Okay. Start a sininho numa. Não, não cabe nada mais. Start a sininho numa. É muito bom. Para ele me saco vai num blue, web blue of red. Quem mais da bottom lane? Ah, da dois da bottom lane, mid lane, ok, mid lane, mid back. Army da bottom. Army com pass tenta vai mu. Vai feed não, vai feed, vai feed, vai. A hora que nós vamos usar tudo naquele el parnara. Morre, Elmer, como é que no minuto nem vai para AP, nem tá vai attack. Attack damage? Speed, show me the bike. Ah, attack speed. É, mas andes vamos, andes vamos, andes vamos, andes vamos, andes vamos. Turret. Turret me the bike. Nada outra. Hey, jungle, why you bother us? You lose back and I don't. Tá bom. É do bom, é do bom, mano. É do bom, é do bom, é do bom. Tá bom, palitos. Bora, bora. É com. Meeting lag, meeting lag. Sim. Meeting fucking lag, man. E com o que nota vai bom. É? Me tenho que clicar e enviar para mim para a erection. Bom, Curious. Bom, Curious. Tem-se in the jungle? E não? Ah, mas é do Deer. Nada evil, hein? Nada evil. Mata! Deer. Detox. Amo. Chegue! Não, mas tem coisa boa. Tem coisa boa. Ei, nós temos um bot flash down. Ei, bota! Não! Não! Não, meu pop é bot, sua shit, man! Fala! Não, sério? Hey, come here, fucking minion. Atei, atei! Atei, atei, na? Hey, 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 meet me, Bob, meet me, Bob, meet me, meet me. Yeah. Abi? Legal. Okay. Farm de boa, tranquilo. Então, está começando aqui, coque. Só passa, boy. Mas vai lá. Vem pro passa, boy. Pegar e não morrer. Não worry, brother. Não worry, que coi. Não worry, que coi. É aquela monga malu, Bissam. Então, Matheus, o homem tá bem beita que coi pendeu com a Asi. Que será isso? E riban do flash by den ignite do dali que co. Ok. Nada. Bota se no seguinte pia. Our journey continues. Abu tu mo na bote. É bush de nós tá warded. Na, é bush de é wega. É irmana. Na tu rora te pred na brada. Sorry Daisy, eu te marquei que tá em Petra Baldi, boa chance. Hey guys, you farm the fucking hard, man. Okay, não carrega, bloody. Não worry, me tá trahando o ribadinho. Que não faz um videozinho, riba candela, coitinho. Que mago! Tá buscando, né? Que mago, bloody. Muito bem, segundo jungle, brother. Que mago, que roxo, bloody. Ok. Bem, é isso, tá? EFK é jungler de nada aqui. Ah, não, é até pai. E corbo é jungler de nada, invisível, legal, tá aqui. Tem que dar conta.
É, que essa parada é burro que não quer sair com o só com ele mesmo. Pô, a alma tira com ele pra caçar. Hello, Julius. Hello. Hello, Julius. Here? What a low? No, not M. Okay. Não tem mirando, não está, Churis? Ela vai de bush aqui, banana. Pega, primeiro, primeiro mapa. Primeiro? Sim, primeiro, vou de bush. Ei, vai de dar. Bom. Tem mirando? Dede, muito bem. Vai, botando no. Não, nada. Ela pega, tem. Rest, chillax, rest, lega, farm di bo, last di bo. Non sta rimediare qui, un vecchio. Dai, poi è terra su mamma. Fucking the last hit, riva mi sua, è terra. The last hit. No. Ai, ciò. Dai, ti vedi in attacca, sa. Che ami? Não, quer ver, nessa hora pega aquele que vai ter. Não. Me quer pouco. E o pouco não. Ei! Bota a cena, ei, despebula! Bota aí, né? Bom. Para. Lá que bem, dá-lhe bem aqui, nana. É também back. Awo, cena, ei! Bula! Yu! Assim, meu ombro! Ela vai se ela flash, nada, pero bom assim, bro. Sim, muito assim. Turbia. Evelyn também. É, muito vai baixo. Ela come blue? Muito vai baixo aqui. É, gai tem ele que vai na sua, não sou vai ele que ainda. Vim back. Ah, não, me dimana, lá que eu não. Bom, agora me sinto com ele. Me dimana. Ah, me deu baixo aqui. Vai estar veigar um tiki. Começa a try for top, me pedi drag guy aqui. Vamos. Trove, meu coço, essa é a try force. Fuck. Ah, tá, vou ter bom, você tá bom. We did our best. Não, vai bana, não tem cara de coi, não. Logo. É, tu sou o óleo daqui, tu bobita marcha pisar, mas. É na coisa, né? Mamet, não? Bom. Tá medo aí, não medo aí. Não, medo não medo. Sim. Tá bem bom, né? E não. Qual que não? É. Bom, hey, me dê back. Yeah, bye back. Tá, me dá bye. Ei, ei, calma, vou checar blue? Yeah. Check it aí. É, vai. Graças, diz por se coi, me dê nome blue. 8, 44, 18. Tô vindo bem, acaba, não? Pinto menos uma. Yep. Ah, não, bota no meio. Okay. Pinto menos uma. A meta vai, pega me tem teleporte. Vim back. Paca, Veigari. Tem. Dog. Ai, que roupa. Você aí sinta pra tomar a dele. Tuf!
Back. Bom flash, rapazes. Oi, bom. Bonita. Vamos, suar. Sabe como a cor vai ter assim imenso? Pero one for one e tatatá, sim? Bom. Tá bem por meio, pega uma mori, by the way. Who would stand against... Não, pô, mas será mori, suar? Sim, missa. Só o a, botou pra barrer, tem que pedir pra cocô batinha aí. Até matar. Até a voz do tem o olho na chapa, só isso. Tô perdendo, só é top, sua. Vou te teleportar. Vou te teleportar, Churis. Vou te teleportar. Churis. É thing. Bom, vou te teleportar top, Yuri. Vou pensar com o Pouzé. Até a luz é cara. Manda mais esse time cai, bom? Esse homem freaking boots, né? Sem muita falta. Você tá me bitch? Mit! Tava no Dubai. Ai, pô, não pare com. Olha o ar, homem. Tem um pô, não pare com o net pra não estar no nosso. Ei, para cá. Não. Blast it! Essa. Ela é bom, ela é bom, pá. Este boot de corredor. Panteco, cuítico, boa. Que tal a bota muri? Bota muri para a Chuyas. Chuyas, com a boa. Me dá boot de corredor. Me dá bini. Ora, bini, me dá gando. Ai, conheta com a mim. Sim. Sende aí, bula. Sende aí, bula. Vai. Quita PJ! Olha lá, Churis! É assim ali! Yes! Bom, Churis! Vou ter que cobrir ele, ore cabe pule que ele. Sim. Neto e ore malubida, malubida. Bom, Churis! Bom. Oi, bom, brother. Tak kita boleh belen, dah. Biar boh, kami ni river, tak kami ni river. Alik kami ni mita lagi, si. Bula. Alik lagi, harus bong. Oh, bi bong brother. Oh, bong. Sini. Our journey. Oh, yang mana yang bisa tekas? Oh, bong brother. Oh, bong. Stay pastor mas no. Eu nem sabia nada, você me deu na minha cara. Queda quieto. Não precisa nada, nada, tô. Eu achei 40 pico, ok. Sabe, vai, Oreo. Um freaking. Até com ele, B. É. E é monstro mesmo, só não. Eu pingo na hora que vai. Meta vai perto, é o ouro aqui. Bom. Certo, meta down. Kevin, a medida que eu posso, menos exor. O Amitur, tá um bela com a turret e uma back. Defende com o Itapon, Churis. Com essa. E tu vindo no bottom, mano? O pulo no. A walkie. Chega. Saco, meu porra. E dá o Churis, que tá fingindo. Quebra. E boa. Tá bem, Churis. E boa. Kill. Ok, de nada. Vamos para na turret, vou farm, Durias. Para na turret. Puxa o bot, não, mano. Vamos andar de dragon. É. Boa, não. Vai, Durias, ainda. Minhas. Segue. Vai. Quita, FJ. Olha pra trás, Durias. Começar dragon numa. Paritos. Sim, bom. Não. Back.
Túrias vai caçar na vida. Pode um amor também. Sabe que você me deu aqui? Eu não tenho mais coisa de guardar. Ah, mas aqui, velho, com ele aqui na tua bota. Drena uma. Não tá matando a minha chip, velho. Ah, mas tem na Dragon. É, bom, me tinto o corpo, me tinto o corpo. Tá me navegar. Se eu for. Já, mas que brezi. Vira, ele é flash. Vira, agora. Vai. Vega. Nada mais, mais. Pinecal. Vega, só Miguel, Vega, só Miguel. Túrias de como não. Sal. Vários, vários, por Santras. Ok. Fuck, mid lane. Vai, mid, pá. Ei, aqui. Não. Anda 3, precisamos seguir com a arma. Ah, bom. I've got my eyes on them. Hey, shoot! Não, Julius! Ah, bom. Fuck, man, me reconhece, né, isso? Mas sali morri, back, amor. Que coisa idiota. Julius, até tá bem papo aqui. Até aqui. Nada adulto. Chura sem quando? Ok. Ah, med. Wa med pa mi. Menos pa wante OP. Kahit um kill dal basta durgaba. Chura sem teleport? No, lagi teleport. Get the top. Oh. Alapatas. Alapatas numa des. Wa ke, taba, eta ya. Kemi. Pero mi te kaba. Bom. Itu betul. Eh, kita awal. Evelyn. Mami dia. Geraga sebentar. Eh, it hurts! Saya sampur apa saya buat untuk Bima. So, saya kai top note untuk... Timo! Ala patras. Eh, kota kibra ke apa ke? Top tá aqui, bota aqui, bra. Sim. Ah, como que vem puxar pra Duna? Não conhece, por favor. Não, tá botando peste de momento, ué. Pensa aí. Vem cá. Não, mas zoom. Calma aqui, tá? Legal, muito de zoom, né? Ok. Na minha, é churras, top. Anda pra trás. Morre, agora me clá aqui. Ah, eu me vai ter Timo attack speed. Power. Ok, me devia ir pra trás, Churias. Dá cá, me dentro pro meio de cima do bula. Vamos bem cá, aqui. Vai, Churias, vai! Bula! Cabe! Bula! Não, laguei, Churias! Impossível, brother. Hey. Ei, cara, vamos botar esse Mickey. Churias, puxa ele, Churias. Não. Puxa ele, Churias. Bula, se vou pôr. Bula, assine. Assine, brother. Uma perna, minha assim. Churias, puxa aqui. Churias. Vem. Churias, vai back. Vim. Não tá na meta, Deus, nós tô puxando isso aqui. Buduf. Veigar de quanto não tem. Já tá Veigar também. Mushroom tá com esse S. Ok. Eu puxo isso aqui. Segui. Não vai ir pra ti. Não, vai. Churis. Vou recall de puxa aqui. Ati! Veigar. Ai, shit, só
quando nota Veigar a matar-me. Nota Veigar. Que dou, Pester. Anta bem. Missão. E um não anda bem. Ah, missão. Não vai casco, é bicha. Ixi. Ixi, tá bom. Eu vou botar pro ulti. Você não usa ulti. Ah, não usa ulti, cabra. Ai, shit. De nada. Este era gewoon. Daarbij. Cool down position. Check. Usa bomba, usa bomba, usa bomba, bomba re. Ei, ala para trás. Chora, chora, não é track, bom. Bahiri baje, bahiri baje. Bahiri baje. Sende koi bula. Sende koi bula. Oh, chulo. Gava mate, gava mate. Oi, bonita. Ei, que dá, que dá, que dá. Ginano, ginano. É, mete menino, mete menino. Mete menino. Ei, paritos. Paritos. Ya. Na não te imagina dragon aí. Wow. Our spirits have merged. Quando é que é blue, Daisy? Quando é que é blue? Vai lá, meu brother, vai lá, meu brother. Não me resta aqui, vai embora, vai embora. Eita, paritos! Yo! Mamate! Ei! Ai, nossa! Ei, Daisy, vai abalvar, var! Não, meu. Não, sabe? Opa! Não, é Varys! Sim, não? Tá com que é del duro assim, né? Quem tá rico, tá rico de mim, que droga vídeo. Corta, saio! Gupi suki ganchang! Pie paritos, corre duro! Gupi é paritos! Ai, ela está em mim! Eu nunca. Nós fizemos um Gragas, um Gragas a duche, mano, é sempre! A minha que devia ir no bot, segundo mim. É. Yup. Dou, que dou! É pouco é blue agora? Não, a minoco ainda. Que dou, Wake! Wake, Gai! Dou, que dou! Wake, Kita PJ! É, do meu bingo! A minoco brinca! Kita PJ! Mushroom! Oh! Muito bem indo! Muito bem indo! Pintes! Pint! Ué, vos tempo para repar! Ué! Ué! Sombo! Me peta de grosso, tá? Então, o que como tu vai assim, Pestas? Sombo, sombo, para vai... Ué, mas que tá 11, ó. Não, não, tu ia ainda aí bem. Quando ele der? É, não, vira 3, ó, aqui. Quê, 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 tem um ping, tem um ping, tem. Danada, quê, quê, dá que ping. É. Ei, não tá bem, não tá bem, não tá bem, não tá bem. Quer da cor, pariu, quer da cor, é? Ei! Está bom! Tá muri. Oh, man. Opa, e seca da tá! Dou, Curious. Ei, Curious, você tá papiando no bom, mas tá pagando. Não tá tendo tempo. É. Vai atender, me Curious? Fan medo. Ué, que o que o que? Você vai entender meu Ozzy? Você é Ozzy, Ozzy! Mas eu olho que tá aqui, tem que ter ele só! Não, eu vi, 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 eu vi,
A minota tá dura, Walk, ainda. Vamos, né? In fucking fucking chupa huevos, é, aí, entra em mais flash, meu Deus. Chupando os bolsas de huevo. Ai, lá, que cansado, meu só. Você quer um fucking grab também, um fucking inch de almoço, é? Aqui, vou estar imprimindo que a gente é um bom, não, amor. Não, nada tem, é push. Eita! Bom, vai mais. Ablif? E ela smite me sua. Não, é coi me quebem. É coi me tá quebem. Eu que flash isso! Morto, bota blitz murinho. Vai, Guidão. Puxa bot. É, larga focus. Bula! Tem um menino, vou pular no menino também. Não, riba gelo! Esta co. Vou mais que vou, bye. Ele morre. Man, shit, man. Um bike, mano. Tá aqui, meu bolo, riba menino, não riba champion. É, é, sua. Menino mais pra trás, bota mais mais levo aí, vamos, né? Ah, sim, isso é bom. Não tem business comeback, mano. Ó, velho, não tô perdido em kills, viu? Vem 3. Já pricou, que é qual que vai, bodeiro? Já, perdi. Vamos começar a clear o paricô aqui. Quer uma bodeira? Vai, ok. Tá lá, tá, vai lá, vai, não. Tá aqui. Bang, ah, não, ela vai, galera. Não, é coisa de ward. Puxa top. I'm the base in the spirits have merged. Epa, aqui também. Já que tem. Já que tem. Dou a mama. Curious, que dou. Cai da roupa e duro, só. Ela está aqui com o bom se acaba. Boa, você é o Amita Bini, você é o Amita Bini. Que vai. Ué, tira a mão. Roupa e mal limitada, só. Laguei. Sabo, laguei. Tá querendo teleporte aqui, né? Vai! Vai, Julius, Julius back! Bolivia me! Assim. Ok. Med lane. Dale, shit! Epa! Engano, Timo. Antes, agora eu vou tentar beber com cracas, eu vou tentar mais beat the backs e isso, ó. Nada de nerd, fico aí, bop, cara dentro. Turia, stop! Esse beat the big, la minha, não, minha, não. Push pot! Puxa, Kevin! Puxa, Kevin! Não é que ele botar o Kevin, nada? Puxa, Kevin! Puxa! Eu sou um mês de defend, top G. Tem muito bichavo, não, muito bem, tá. Puxa! Guarda! Darius não está bem, né? Vem aí, Gragas.
Ataque! Atente, beta! Ih! Dei, falei, tu tá ali! Damn! Menos, vamos matar aí! Dale, dale! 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 Vocês vão passar o baú! Está bom! Não, meti o couro e baile aqui! Meti o couro e baile aqui! Não, tem meta, Tá aqui! Hoje é tu! Vem! Para aí, Churis! Churis! Hoje não! Até vem! Bora! Vai de bater! Paritos! Corre, meu amor! Corre! Quero que botar na RP. Rejoin me, spirits! Paritos! Mexam de paritos! Bom, mama, bitch, Bill! Drag, você não me sequer drag, né? É a verdade que vai nascer, ó. Tá aqui, Bi. Tem no meio. Easy! Usa bomang! Chico, que corre! Vai top! Sangue, Vai gás! Vai gás! No telefone! Caramba, vai gás! Ok. Paritos! Eita, meu Deus, tem que ir em alma aqui, ó. Vai, Paritus! Sina! Corre desse! Que deu, meu? Lá, segura. Bate, Paritus! Amor! Não, me tá pericuro que é pavo, Paritus! Me tá pericuro que é pavo, pavo! Olha, olha que me tem ataque no topo, eu vou ver ele me dá. Olha o que eu tô falando, Cavalão! Ah! Pode me deixar aqui! Eu queria ganhar aqui! Turora! Orba tá fringa segura! Vamos lá, velho! Vamos lá, velho! Sigue! Curious, you take it! Não, Gai, tá correndo, velho! Ah, não! Chux! Eu tô olhando com ele. Sai levantar, paritos! Supla. Ei, você é back! Ai, nossa! Segue ali! Matei! Que dá o Veigar, Veigar! Ih! Ei, questão de tu! Comportar! Ih, bora, goio! Olha o guarda de ding! Go, ele é que tem na vida! Tá aqui, que caca aqui! Não, eu amo esse hilo, tá? Enganha! Amo isso, ele cita crow! Puxa! Tedes o goi pup! Vai! Não, tem que ter o último pupo! Tedes, menino! Então, beleza! Quinta-feira, eu vou! Vamos! Vai! Puxa! Ué! Tira, bomba!
tira, mano! Ei! É. Dupla Faridus! Calma, Dubai! Dupla Faridus! Vita pipa blue! Vita pipa blue! Vita pipa blue! Dupla Faridus! Dupla, meta dupla! Dupla, Agustin! Essa é coxa, não! Essa é coxa! Que coxa, meu! Que coxa, meu! Que coxa, meu! Aqui! Pare! Pare! Eino! Tinha botar o... Sorry, brother. Preciso de liberar essa. Ele usa tu cone pra minha olha, amor. Dodena te puxa aí. É, missa. Aí, sabe? Corre, missa. É, missa. Paridos, corre. É, paridos. Paridos, caca, meu xerum, caminho de botar para aí. Caca, meu xerum. Um regalho, ponta, corre de dura isso, ó. Quem é corre de dura aí? Darius. Não move, paridos. Não move. Eu tenho um cara que é cravo. Esta voz. Pode me atacar. Vai direi. Eita. Aqui. Usa boiar. Vai correr, né, tá? Yes! Não morre. Tá morre. Yes! Mas você usa seu ulti. Tu, 30 Tempester! Ai, tu se pula, bo! Não! Base! Não passa nada, só. Dragon up. Oh, man. Dragon up. Não é isso.
tipo, ah, você sale fim de ah, me não pôr a sale ora. Não, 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 pessoal, me tapa tapa fogo, a me tapa fogo. Ai, corre, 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 corre. Para, para, não se põe um play, não se põe um play, para que dê, para que dê, para que dê. E, peste. Ué, se não põe aí, se não põe aí, sim. Arrat na Azil bro, pode que na parte lá o rato. E vamos. Olha o meu pai, mulher. Puxa a porta, puxa a porta, puxa a porta, puxa. Liga, não vou matar. Ame de bem, bota na bem, bom. Banshee. Ito lagabo ito counter ni spell na di egay ko the stone boy. Ah, okay. No, no precisamente pero es un promedio como si cuba. They are filled with might. Hey, me tengo que jugar split push game boy. Hey, me debe war super. Merda de ward, capa. Vaga, tem que dar na idade, não tá muito pai, não. Para, vai, vai, vai. Quanto bait, quanto bait, quanto bait. Corre, evil, morto, me dê. Acho que tinha esse pano. Cuidado, cuidado, cuidado. A base é só no bot. Se nós podemos team fight com qualquer guinada, nós temos gana. Ok? Ok. Muito bem, é guinada. Aô. Ei, Evelyn! Não, Michael, ei, Baron, Baron! Baron! Quem é desconecta? Paritos, aí não, Paritos é mais lagroso aqui. User in your channel timed out. Ei! Dragon, I'm back, man! Pula ali no quê? Olha o pulo ali no quê? Ei, sorry, sorry, sorry! Não, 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 ele tá bem black! Nooooooo! Ei, vai no seu, vai no seu, ei, ei, ei! Vou cair, vou cair, vou cair, vou cair! Ei, me dê recall, minha boqueira! Tickle me, guys. They tickle me, but no, but stop me, brother. To yabu. Hey, the guy. The guy. Come on, Tabu, faster. Hey, hey, come on, back, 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 back. Crash back. Eh, eh. What are you doing? Our journey. Let's disconnect, no. Let's block our boy abandonment. That's what. Veio um. Oh. Tê. Bom, é, não, me matei. Mas, vou dar por. Bom, sou, bom, Tures. Oh, mas sei, possível. Sei, a sua. Que next, ué. Ai, se queira que não se tem um turret ainda. Ei, defend off, defend off, defend off, defend off, defend off. Jax, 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 vai top, vai top, vai top. Fiquei de medo.
Vamos, paridos, a disso, isso. Olha o disparceiro pra 12 aqui, isso. Ei, usa boa I, usa boa I pra boa Dalminan. Sini. Ok? Ok. Sam, não pra eu ir, Jessing, onde é segundo Blitz? Dá-me da beam. Dá-me da beam. É, dá-lhe da shield. Ulti, ulti. Ok, tá flash com ele. Me tem que flash. Vamos sancar, vamos sancar. E ainda vai pra 1 minute down, você não atende esse. Bom? É, push mesmo, tu. Ami tá mesmo. Quem tem teleporte? Ami. É, irmã, vamos lá comprar o pink. Comprar o pink para sobrar a Evil ainda com um dia que tem nos base cap. Você vê que tem nada? Tem um ward e não está bad, está pink. É, irmã, não estou bem aqui, né? Está na clara? Amitê. A torta aqui não está, amitê. What in there, bastard? What in there, bastard? Duplo! Hey, win by back, win by back, um by back, um by back, defend mid. By back, um da. Mid, by back, mid. Passou mid que branco. Ei, ah, por isso que ele é damage pra matar ele, não? Bom, não me vai dentro pra mim, ah, não, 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 trevo, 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 trevo. Irmão, met, met, met. Pulha esta pai. Me tô bem indo. Bom, bom, bom. Certo, certo, bom, nada, nada, nada. É, são grande por mim. Oh, deve ter um buff na A, vou suar. Um buff. Vou reagir no blue. Ah. Compre e conta, tio. Eu vou fazer o que eu quero. Eu aguento ou não? Foi cá, nada, nada, nada. Shit, nada na battle, não vai battle. Tem uma bugada de medo. Tem uma bugada de medo. Dar-lhe este bag. Sim, finalmente, vai no bag. Ei, irmão, não te vês a battle. Bossa atrás, bossa atrás, Jax. Jax, bossa atrás, bossa atrás, bossa atrás. Ei, vai, Yes! Não, Paritus, teleport bot, Paritus. Paritus, teleport bot.
Ay, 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 ay. Varus no poparanos. Win the tank point. Vai, vai. Vai de bater, pari. Vai de bater. Bom, Pachure, sai dame. Ai, que susto. Churi, churi, matame, churi, matame. Ei, Sam, tem muito lag. Scoop parito, scoop parito, scoop me me parito, scoop me me parito, scoop me me parito. Ah! Scoop me me parito. Scoop me me parito. Hey, attack speed aí, Yuri. Bom, vai scoopier. Oh, muy bien, ya tiene el látex. Oh, me quedo muy bien, no, date que tengo corbitras, corbitras, corbitras. Ay, paritos, va a escupirme, me. Ay, ay. La lluvia, paritos, se casi tres en falso. Ay, ay, ay. Voy a decir, ando AFK también, ¿no? AFK también. Paritos, mas yo tú me pago aquí, paritos. Ay, ay. Cara, que tanto assim. Vasco Pie, bebê! Esta vida. Ai, ai. Bom? Ai, ver, paridos. Ops, ai, não, você não botei neto, load TT, brother. Ó, a do Winter Faker, tá bonito mesmo. Ó, comprou um DS. O que é mesmo? Eu tô com um DS. Bom, vai dar pra ele em terceiro DS, vá. Tchau. E? Tchau. Nossa slot, hijo. Não, pero subir é tempo mata. So, é, pero mata. Não é chance que tem, não. Como é? Tu caminha meio da tacana, tá? Pra mexer no papai casa, não. Bom, onde vai estar? Onde vai estar? Não, aceita-me last, aceita-me last. Não, tem como. Miami, comigo, vai perto disso, me deu pra campo também, não. Ai, nossa. É, então, tu não é do Samus last, brother? A sério, homem, depois de corrida do Losso, vamos sanguinar, meu. Contado, vai, mano. É, é. Vai, Lerda, join us on, não, não. Lerda vai movies, só. Oh, okay. Eh, Gino si va. From your channel. Ah. Gino, la eco y trail. Ah, vamos a ver. ¿Qué va a traer, paritos? Trae un canto. A fama tengo invite, pero por ten conocimiento. Ah, no, pues está invite. Ah, me hace un team builder otro. Team builder, bom, entrar no team builder, vou ter uns rights, então vou ter três. Sim, peritos, que eu passo um pouco ruim, então, como é que você... Ai, Robun, eita, meu laptop desconectar, sua... O laptop desconectar? É. Ok. Ó, que é meu bot. Que é qual aqui também? Ah, você não pode invite? Ah, vai ter mais um main rollback, então. Você não pode invite? Sim. Certo. Segundo terá... Não, a mim não pode invite, não. Leque coi e pail mané. Até na aí vai gravar. Ei, tem que entrar no norca. Entra no norca. Que leque coi trail. Ei, Júrias, bom fan, sua. Isso é óbvio outra ele. Não, não, de bom mês. De bom mês. Ali, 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 a minha semana que tá bem duro, sua. Caralho, fica bem. The heart is the strongest muscle. Cada dia alguém, dia Ah, bota vai. MD pass, bota vai Jungle Ku. Blitz? Lasse um guy, um coisa só. Ei, tchau, parece que vai mid? Blitz, mid. Parece que vai mid. Ah, me deu vai mid. Não sei, guy da ADC, bota. Bora, bora, bora. Jungle, vai? Jungle, mid. Ai. Jungle tank. Desi, você vai jungle com o Gambi?
Ano lah, ano, ano, ano. Ah, tapi sih hampir kita bisa kayak kau tu jong. Eh, wara wara, no primir ada ini. Nah, itu ADC. Orang itu meta so Brahman tu. Siapa meta so Brahman? Kau dah lihat meta? Belum. Game meeting ko by me. Nami wak. Ay. Move film, move film. User, please move to your channel. Yeah. Yeah. Bota ke, bota na jungle tank bota gay. Quack, quack, wabu shit, jungle tank. Get the bomb. Gino. Sorry. Ah, mas me falta tiki. Que eu não tem, não tem outro tanque no time, se não se tu está em caminho, mas posso pendurado. Ok, vai com. Há muita stance com isso. Há muita, vai ori, vai um copinda. To the arena. Vamos lá, vai. Wara. Ok. Hey, teleport flash by Bunto of Curious? Yes. Ah, mas dizia que estava, é? Ou ficar com a sombra? A sombra está, a sombra está bom. Pelo menos um boneco. Ah, é que não é, Yari. Ah, porque vai bot com o Gino? Não. Lá me vai meter com o Timo, então. Bom. Long time ago, mano, é goi, mas anyway. Vamos, ready. Isso aqui deve vir de 12 segundos, 3?